Venha para Luso Veículos comprar com o bacana aqui. Olha, eu vou te pedir agora o seguinte: uma oferta à vista bacana e uma parcelinha bacana. Vamos lá, hein? Vamos fazer o casalzinho de novo, hein? Olha que carro, modelo novo, 2018, dispensa comentários, completíssimo na quatro cor. Quatro portas. Quatro portas, na cor eu falo bola da vez. Olha que carro novo. Você tá pegando um carro zero quilômetro emplacado do comentado. Olha essa lanterna, o farol, que invocado. É, modelo novo, muito bacana. Olha a promoção dessa semana Luso, hein? Por R$39.990. Tá aí, arrebentou no preço à vista, agora eu quero uma parcela legal também. Vamos lá. Um pau pra toda obra, um pau pra todo dia, pra sua filha, pro seu filho que estuda numa faculdade, pra sua esposa. Olha que bacana esse carro, hein? Lembrando que é um Classic Sedã, na cor prata. Esse aí é o custo-benefício. Vai, uma pequena Vamos entrada. Lá. Pequeníssima entrada, pequeníssima entrada. Pequena parcela, eu quero. De bicicleta, de R$499. Arrebentou, bacana. É por isso que eu gosto de você. Parcelinha de R$499. São carros aqui que são cuidados no fotonete, como ele gosta de falar. Gomes Pacheco e Silva. 1.380. Daqui a pouco mais bacana e Luso aqui na NIO. Fica por aí.